vocês podem perceber que até então a gente nunca tinha tido problema ou muitos problemas com munição. Agora a gente vê a importância do ressuprimento, né? A gente sair de repente não ter, já que está meio afastado do nosso HQ lá, do BBC, a missão meio fica trancada justamente por causa da questão da munição. É só desenvolver logística, no caso, transporte. É, exatamente. Delta, se tiver condições, pegar o veículo e 026 trazer Walker o Avery Charlie. BBC de volta pro TRPO. Charlie, vocês já atravessaram o trilho? Positivo, Charlie tem visual de dois inimigos. Guarda, A guarda, guarda. posição noroeste. Noroeste, noroeste. Paro. Nordeste, aproximadamente 150 metros Certo, de distância de vocês. Pode Do engajar norte. o Tá, vou cobrir guarda o para Mendes fazer aqui. ação de fogo. Bravo, atira à vontade e faz base de fogo. Fogo à vontade pra fazer base de fogo, hein? Dá um disparo outro cadenciado aí pra chamar atenção pra nossa posição. Cadenciado, hein? Nossa, só quase acertou na minha linha de tiro. Pode avançar, Sou, e pega a próxima quina se você quiser. Isso. Mesmo esquema. Aguarde. Vou me aproximar de você, Sou. Partiu. 043-130, temos uma unidade destacada em 042-129. Muito arbusto. Qualquer coisa que tiver dentro da cidade, pode engajar. O L. Ai, nosso. Uniforme abatidos. 12 horas, não levanta. Inimigo avistado na torre, cara. Excelente trabalho, galera. Senhores, fogo à vontade nos paraquedistas bravos. Charlie, retrai. Pouca vantagem no paraquedista, hein? Sou, acima da sua cabeça, paraquedista. Eu não recomendaria por causa do leque. Ah, já sei porque que tá caindo tanta gente. Por causa daquela torre. Atenção, comando na escuta, campo. Eu acho que se a gente detonar aquela torre à frente, para de vir reforço, cara. Economiza munição aí, cadenciado, pessoal. Ah, entendi. Quantas cargas de explosivo ainda tem? Temos três, campeão. Vamos desbordar pela esquerda então. Prepara para desbordar Pretendo para a chegar em esquerda. 042, 0, última forma, 042, 128. Positivo. Recomendação do aéreo é fazer um limpa primeiro, campeão. Positivo. Charlie confirma, essa quadrícula é onde caíram os paraquedistas. Acho que vai ter que destruir a torre primeiro. Soltou com duas cargas, hein? Delta, Interessante isso. rua 6, a gente está já pronto da área limpa para a gente poder avançar e Tá, com destruir aquela rádio torre eles solicitam de reforço, reforço. entendeu? Isso. Prepara pra desbordar quando. Quando estiver limpa, hein? Eu vi inimigo aí à esquerda, Sol. Ele tá desbordando pro campo aberto aí à esquerda. Excelente posição aí, Charlie. Ô, Johnny. Fechar mais um, vou abrir mais um ângulo aqui. Delta, Enquanto você faz uma cuidar na frente, passagem breve, com poucas cargas fazer a guarda. de mísseis, Hidra. Atenção, inimigo, sentido leste-oeste, atrás daquela.
aquela ponta encosta ali, o Bento, escampe. As proximidades da torre, Cabo? Positivo, sentido da torre, direita pra esquerda, leste-oeste. Tá numa posição invisível pra gente, talvez o grupamento Charlie tenha visual, Camp. É. Vamos guardar a passagem da aérea e a gente fazer uma manobra. Atenção, Feitosa, mantém foco à direita, cara. Uma hora vai passar um cara vazado aí. Vai pegar a gente, eu vou comer tanto seu rabo, velho. Isso chama área de responsabilidade. É um trabalho chato, mas é funcional. O aéreo caiu. Bravo, tem controle de avançar, Bravo. Atirador na torre. Positivo, posso tentar um avanço. Pode avançar à vontade. Atenção, Solfário, eu vou de esclarecedor, hein. Charlie, avança em orientação em frente. Prepara a mão, mover rápido. Positivo. Ó, pra minha posição, 6-2, rápido vindo pela esquerda. Mesmo movimento, dominado do mesmo jeito, hein? Pega a minha esquerda aqui, Sol. Nós vamos desbordar pra direita agora, hein? Atenção, visto, caixa de munição, casa vermelha, Mendes, a sua direita, campeão. Quer que planta um assalt, o campo? Negativo, vou tentar explodir com um carga de carro. Manda os teus homens se afastarem um pouco. Positivo, vou avançar pra próxima casa. Atenção, pessoal, avançando pra próxima casa aqui pela direita, vem. Atenção, comando, a gente teve contato aqui com o inimigo com silenciadores, ok? Que merda, velho. Só o celular acabou de achar um bravo. Tô movendo pela direita. São contato com o grupo Spetnats. Atira, pô. Peguei. Linda. Tem mais um. Na rua direita. Peguei. Mais um à frente. 12 horas. Linda. Peguei. Aí, garotada, é isso aí. Mantém que eu vou passar. Batiu. Direita, Gunner. Tô vendo. Cara, o foda começa a lagar tudo, é uma merda. Sniper. Sniper is history. Senhores, avisem pros subordinados de vocês que eu sou. Pô, tem uma metranca aqui estática, cara. Tô pegando uma PKM, certo? Só tem mais um carregador. Desbordando pra esquerda. Acabando minha munição. Peguei. Tira a frente. Cara, pode continuar o avanço junto com o Bravo.
Pad, minha mira tá uma bosta. Como que você passou pela grade ali? Nossa, quase que eu atiro no Felipe, cara. Quando você for se aproximar... Vamos, concentra. Relaxa. Vamos que agora vai ficar tenso. Direita, longe, eu vi alguém passando. Tá correndo. Vou cruzar correndo. Nossa. Comprou a mensagem aí, comando? Tem copinho. Arma, quatro folhas! Caralho, tem uns três focos de tiro aqui, hein? Caralho, tô com o coração na boca, só. Tem uma PKM aí que é nossa, viu? Da nossa retaguarda. Tô com medo. Sob fogo. Mas o senhor contato justamente na base da torre. Bem feitosa. Bem que eu tô aqui. Cobre aí, hein? Pode vir, feitosa.